relato de hoje foi enviado pela minha escrita Letícia Augusta. Vamos ao relato. Olá, GRP. Me sinto honrada em te contar mais um relato que aconteceu comigo. Esse relato é uma continuação do relato que já te enviei. Na época dos dois relatos, eu morava próximo a Pitangueiras, no interior de São Paulo. Esse relato explica como meu ex-noivo se aproximou de mim novamente depois de alguns anos, após ele ter abandonado eu e minha filha, que ainda estava no meu ventre. Como narrei no meu último relato, a minha princesinha morrera de leucemia com 1 ano e 6 meses. Nessa experiência, eu mesmo presenciei ele na forma de fera. Eu tinha mania e tenho essa mania até hoje de assistir filmes até meia-noite, 1 hora da manhã. E eu estava fazendo isso. Era a Sexta-feira da Paixão. Como já era tarde, eu resolvi dormir, mas não demorou muito, comecei a ouvir um tendel lá fora no quintal. Então fui verificar o que era aquele barulho. Você já ouviu dizer, GRP, que a curiosidade matou o gato? Pois bem, esse ditado é verdadeiro. Lá fui eu verificar o barulho. E quando cheguei na janela da sala, ao qual dava para ver a rua, eu avistei algo que me deixou desnorteada. Eu vi um bicho preto enorme. Era um lobisomem. Tinha cara de cachorro. Parecia com um pastor alemão, sem rabo, sem nada. Ele era enorme, uns 2 metros de altura. Os dentes não cabiam na boca. Era muito peludo. Os olhos eram amarelos. Eu soltei logo um "Vale-me Deus, minha Nossa Senhora!" e dei um grito. Ao escutar meu grito, meu pai saiu do quarto bravo, cambaleando, meio dormindo, e me disse: "Mas o que está acontecendo aqui, Letícia?" E eu disse a ele: "Pai, tem um bicho enorme aqui fora." Aí ele foi lá, verificou na janela e me disse: "Ué, minha filha, esse é o lobisomem. Não sei por que que essa praga vive perseguindo nossa família. Deixa ele pra lá, que logo ele vai embora. Se sairmos pra fora agora, estamos perdidos. Não tem nenhuma arma de fogo aqui. Ele pode nos matar, invadir a casa e matar a todos. Talvez ele saiba que aqui em nossa casa tem crianças que ainda não foram batizadas. Dizem que esse maldito adora comer crianças assim." Então eu disse para o meu pai: "Fale-me Deus, pai, tomara que ele vá embora e não volte mais." Foi aí que meu pai falou: "Se esse bicho continuar a rondar a casa, vou ter que arrumar uma arma de fogo e matar ele." E então fomos deitar. Pela manhã, contando o que ocorrera na noite anterior para minha mãe, ela me disse: "Letícia, minha filha, se ele aparecer novamente, pede para ele vir buscar o sal pela manhã e saberemos quem ele é na forma humana." Fiquei muito pensativa com as palavras de minha mãe e pedi muito a Deus para que aquele ser não aparecesse mais em casa. Passando-se alguns dias, nada de anormal aconteceu. Até que numa certa noite eu estava acordada até tarde assistindo TV novamente e comecei a escutar um barulho do lado de fora. Eu tinha uma cadela que se chamava Ana e ela estava com filhotinhos. E comecei a ouvir ela chorar. Então tomei coragem e olhei pela janela da sala para ver se eu conseguia ver alguma coisa. E novamente avistei no quintal aquele ser. Aquilo estava olhando para mim em direção à janela, com aqueles olhos amarelos brilhantes. Meu Deus, aquele olhar foi tão penetrante que me arrepiou por inteira. Minhas pernas não respondiam. Então eu tomei coragem, abri as persianas da janela e gritei: "Vai embora daqui e volte amanhã cedo para pegar um punhado de sal." E aquilo olhou para mim e saiu correndo dali. Eu pensei: "Meu Deus, mas não é que funciona?" Eu corri para o quarto dos meus pais. Eu estava com tanto medo que não queria dormir no meu quarto. Entrei em silêncio e deitei nos pés da cama dos meus pais. Eu sei, seria cômico se não fosse trágico, mas eu estava morrendo de medo. Só quem já viu esse ser sabe o quanto ele pode nos causar pavor. Pela manhã, minha mãe sempre levantava primeiro para fazer o café da manhã, e eu levantei com ela, pois eu não consegui dormir. Estava na cozinha e saí lá fora e avistei o meu ex-noivo se aproximando no quintal. Eu disse: "Pedro, você aqui? Mas o que que você está fazendo aqui na minha casa a essa hora?"
E ele disse: "Eu voltei, Letícia. Eu estava indo na padaria, passei por aqui porque é o caminho mais rápido e avistei você. Queria conversar um pouco com você. Será que você poderia me arrumar um punhado de sal? Sua mãe uma vez me arrumou e foi ótimo para o meu mal-estar do estômago." Eu, ouvindo aquilo, petrifiquei. Entrei na casa, pedi para minha mãe o sal. Ela deu, entreguei ao Pedro um punhado de sal e ele comeu. Foi aí que ele começou a falar que queria voltar comigo, que ele estava diferente, que agora ele estava disposto a me contar o seu segredo. E eu, extremamente nervosa, disse a ele: "Não tenho nada para falar com você. Nossa filha está morta e não há mais nada que me ligue a você. Você nos abandonou. Eu já sei que você vira aquele bicho feio dos infernos. Some da minha vida e me deixe em paz. Se você realmente me ama, vá embora." Ao me ouvir falar assim, ele se despediu de mim e foi embora. Minha mãe deu a volta na casa e me disse: "Vamos ver por que que a cadela Ana está chorando tanto." Lembrando, JP, que a cozinha da minha mãe ficava nos fundos da minha casa e a casinha da minha cadela Ana ficava na frente da minha casa, que dava de frente para a rua. Chegarmos na casinha da minha cadela, JRP, vimos que ela estava ferida. Tinha um filhotinho enfiado num buraco e os restos dos filhotes estraçalhados. Aquele ser maldito matou os filhotinhos da minha cadela, comeu eles e deixou o um pedaço da carnificina para trás. Quando eu vi aquilo, comecei a tremer e a chorar. Meu pai, ao levantar e saber do ocorrido, ficou furioso e gritava: "Mas se esse descomungado dos infernos aparecer aqui, eu juro que eu mato ele! Chega! Ele passou dos limites, maldito!" Meu pai conversou com o seu patrão sobre o que tinha ocorrido na nossa casa. Meu pai trabalhava numa fazenda e nós morávamos próximos a essa fazenda. E o patrão do meu pai falou que esse ser sempre aparecia na fazenda dele e que ele vinha direto comer os bezerros. E falou para o meu pai que não podia fazer nada porque já tinham tentado pegar ele na bala, mas não conseguiram matá-lo. Meu pai ficou indignado e prometeu aos céus que se esse lobisomem aterrorizasse novamente minha casa, ele ia dar um jeito de matá-lo. Depois daquela conversa que tive com meu ex-noivo Pedro, ele sumiu. Já faz 26 anos que nunca mais vi ele na forma humana. Só que esse ano eu tive uma experiência com esse animal dos infernos, que persegue minha família. Vi ele numa encruzilhada, no local onde moro agora. E mandarei em breve esse relato para você também. Obrigado por contar mais um relato meu, minha amiga GRP. A triste sina que minha família carrega, pois sempre fomos perseguidos por esse bicho medonho. Bendita hora que me envolvi com Pedro. Se eu soubesse que ele era um lobisomem, jamais eu teria me envolvido com ele. Me arrependo imensamente. Abraços de sua escrita e fã, Letícia Augusta Negrão. Bom, galera, este trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistra, sinistrengue, sinistras. Agradeço a minha escrita Letícia Augusta, que muito gentilmente me enviou a sua história. A você, minha amiga, um #treva beijos. Se você gostou, se inscreve no canal, deixa o seu like, me envia a sua história. Eu terei prazer em contar a sua história aqui no canal. Ative o sininho de notificação para que assim vocês possam receber as notificações de lives, vídeos e recados postados no canal. O e-mail do canal, caso vocês queiram me enviar relatos, é eu, você e os mistérios da escuridão, @gmail.com, tudo em letra minúscula e sem nenhum acento. Ou vocês podem me enviar pelo WhatsApp ou pelo Facebook do canal, que está GRP Grazi. Lembrando que na descrição do vídeo abaixo vocês vão encontrar todos os links citados acima. Quero fazer um convite a vocês: participem da live comigo, todo sábado às 20 horas, onde eu conto relatos verídicos ao vivo, trago notícias mundiais para deixar vocês atualizados sobre o que está acontecendo no Brasil e nos demais países. Também temos o conto da minha prima escritora talentosíssima, Jéssica Rebouças.
Temos também a teoria da conspiração, nosso novo quadro, a idiotice humana não tem limites, e a interação com vocês, meus amados e amadas, inscritos e inscritas do meu canal. Conto com a ilustre presença de vocês. Todo o trabalho realizado por mim e minha equipe é feito para vocês com carinho, amor e total dedicação, pois vocês, meus inscritos e inscritas do meu canal, merecem somente o melhor. Um hashtag trava-beijos caloroso a cada um de vocês e até a próxima história!